Então tá certo, companheiros RexMTV, uma ótima noite a todos que estão nos acompanhando no Dia da Mentira, 1º de abril de 2013. Mas a verdade é uma só, automobilismo virtual em grande estilo hoje, dose dupla na tela da RexMTV. Sejam todos muitíssimos bem-vindos à companhia de Fernando Varenga para a transmissão da sexta etapa da FENAVO GT3. Hoje direto do circuito virtual de Vitus Park, a gente vai aí para os minutos finais da sessão classificatória. O líder no momento é o piloto Rafael Machado, que acabou ali de fazer o seu melhor tempo. Deu uma gingada ali na curva agora, Rafael Machado, que vem ali de bons resultados na temporada. O piloto da Spike IRA V vem aí por enquanto sendo dono do melhor tempo, enquanto o Pedro de Oliveira, mesmo com todo o seu lastro, vem aí na segunda colocação, vem um décimo atrás aí do melhor tempo do pole position, enquanto o piloto Luiz Carrara assume aí a terceira colocação. No detalhe, o Aston Martin do Carrara aí de número 29. Engraçado, até o 29, o número do kart que ocorreu na Granja Viana algumas semanas atrás. A gente vai então com o quarto colocado, que é o Marcos Rezende, já fechou ali a sua volta rápida com 2:15. 2:15.092. Tem gente na pista ainda, restando 1 minuto e 35. A gente vai de carona aí com o Gil Turazzi. Acabaram tendo problemas aí com as McLaren pra etapa de Road America, só que hoje voltaram aí com o carro de origem mesmo, que é a McLaren P412 aí da equipe SD, escuderia SDR. Vamos ver mais gente. Adriano Dino vai fechar sua volta agora, vamos ver quanto ele vai cruzar. Cruzou ali na sexta colocação, acho que ele acabou ali cometendo algum erro, que ele fez ali 10.4 segundos acima do melhor tempo. Sétima colocação ficou o Felipe Gregório da Sinister. O Rafael acho que acabou sendo um erro de telemetria, porque Guilherme Martins é piloto no break, não piloto da SDR. Então, Rafael Camilo é o oitavo colocado, ele vem aí ainda caminhando na sua volta rápida. Então vamos embora, aproveitar e desejar uma ótima noite a todos que estão nos acompanhando. Desde já fico convite aí a participar com a gente de forma interativa no chat de transmissão. Quem quiser aí bater um papo com a gente aqui durante a transmissão ou mandar a mensagem aí no Fala Galera, quiser mandar aí a mensagem pro seu piloto de preferência ou expressar a sua torcida aí nessa noite de muito automobilismo virtual, seja muito bem-vindo aí a participar com a gente, que hoje vai ser bem bacana. Enquanto isso, no canal 2, Fernando Varenga com a FENAVO GT3. No canal 1 vai ter também Bruno Mali narrando a Liga Alta Velocidade Virtual. Então, nessa noite de segunda, semana começando em altíssimo estilo, automobilismo virtual em dose dupla na telinha da RexMTV e, melhor de tudo, em HD. Vamos aproveitar esse finalzinho, ó. Vamos pegar uma carona com o Rafael Camilo para aí a gente encerrar a sessão classificatória. Opa! Balançou ali o Rafael Camelo, quase que ele se perdeu ali. Ele tá provavelmente com bem pouca aerodinâmica. Acabou ali cruzando com tempo de 2:17.684. E assim a gente encerra. Ainda não encerramos, que tem mais um piloto na pista. Tem o André Roque, que vem ali sustentando a terceira colocação, mas tá ali muito próximo do pole position. Vamos acompanhar essa volta final aí do André Roque. Passou um décimo ali acima do tempo do pole position. Olha como tá incandescente ali o disco de freio do carro do Roque, ó. Como vocês podem acompanhar ali, com certeza tá com o duto de freio ali bem baixo, hein. Ele vem ali apontando na última curva ali.
potência total na Ferrari. Vamos acompanhar o tempo do Rock 212, 213. 213, 920. Garantiu ali a terceira colocação. E assim a gente encerra aí a sessão classificatória. Cronômetro já zerado. Belo resultado pro piloto da Spyker AV, piloto Rafael Machado. Esse que aparece em HD na telinha da Xtreme TV, que você acompanha aqui com exclusividade. Cronômetro zerado, então vamos já passar para a sessão de warm-up. Então vocês estão acompanhando a sexta etapa da Fenavo GT3, que tem o oferecimento SaveNet Informática, Grupo Terra, Negócios Imobiliários, e No Break Team, Equipe de Automobilismo Virtual. Esses são os apoiadores da Fenavo na categoria GT3. Então, bora para a sessão de warm-up. Os pilotos vão ali, como vocês podem acompanhar já, aguardando ali para fazer a saída para o aquecimento. Os pilotos vão ter aí tempo de 4 minutos e 50, mais precisamente, agora para fazer aí seus últimos ajustes, seus últimos acertos. Por exemplo, aí o segundo colocado, piloto Pedro de Oliveira, que vai mesmo com todo o peso aí, o Pedro vai largar na segunda colocação. Excelente resultado. O Pedro vem aí com certeza se encaminhando para um bom título se ele mantiver aí os bons resultados. No detalhe, quarto colocado, piloto da No Break Team, o Carrara. Carrara vai largar um pouquinho mais à frente hoje. O único representante aí, vamos dizer assim, da Aston Martin. Então, vamos acompanhar. A gente vai para 50 minutos de muita emoção. Você acompanha com exclusividade em HD aqui na TV da Xtreme TV.
aí vocês puderam acompanhar um pouquinho de cada carro on board ali. Bora, Jonathan Andrade, piloto da Nuvem Negra, vem aí fazendo seus últimos aquecimentos, 50 segundos aí pro encerramento da sessão de warm-up. E aí a gente vai passar para a sessão de corrida e vamos ter 50 minutos de muita emoção aqui na sexta etapa da Fenalva GT3, direto aí do circuito virtual de Vitus Park. Campeonato já entrando na reta final, um grid bem considerável aí para essa noite de hoje. Temos aí 15 carros na pista, a gente sabe aí pela cultura do automobilismo virtual brasileiro, infelizmente não se tem esse hábito dos todos os pilotos inscritos terminarem os campeonatos, então os grids acabam sempre sofrendo um pouquinho de redução, mas aí faltando duas etapas, muito bacana aí de ver esse grid de 15 carros no final. Então, cronômetro zerado, vamos fazer uma pausinha bem rapidinha aqui e aí a gente volta com força total para 50 minutos de corrida na Fenavo GT3. Então, fica o convite, não saia daí. Agora sim, voltamos em definitivo, 22 horas e 3 minutos no horário de Brasília. Vamos pegar aqui a saída de todos os pilotos que vão largando aí para esses 50 minutos da final do GT3. O Rafael Machado, que foi pole position da noite de hoje, vem aí saindo, todos os pilotos saindo aí em volta de apresentação. Então, câmera fixa para você que nos acompanha aqui em HD na telinha da Xtreme TV. Todos vão ter aí a volta de apresentação. Num determinado ponto ali, apontado pela direção de prova, os pilotos vão alinhar ali em fila dupla. Isso quer dizer que eles vão ali ligar os limitadores. E aí, num outro ponto já estipulado pela direção de prova, eles vão fazer largada e vão com força total para esses agora 49 minutos de corrida. 15 carros aí compondo o grid. Líder aí, o pole position, o piloto Rafael Machado da Spyker AV, vem ali fazendo os contornos. Demais carros ali também na passagem, ó, uma curva bem sinuosa ali, um trecho bem sinuoso. No detalhe aí a passagem de todos os pilotos. Rafael Machado vem aí trazendo o pelotão. Mais uma câmera fixa aí em HD na telinha da Xtreme TV. Passagem aí de todos os pilotos que estão aí nesse grid de hoje para sexta etapa da Fenalva GT3, diretamente aí do circuito de Vitus Park. Detalhe, piloto Rafael Machado aí trazendo o pelotão junto com ele. Já devem estar ali bem próximo, bem próximos ali do trecho que eles vão ter que formar a fila dupla. ...47 minutos e 30 para o encerramento. Os pilotos já fazendo aí seus preparativos. Deve estar bem ali pertinho, ó. Os pilotos já vão ali chegando mais próximos. Já estão ali
detalhe, vocês podem acompanhar aqui em melhores detalhes. Já ligaram o limitador. Hora que passar daquela zebra vai estar valendo. Vamos embora com pole position. Piloto Rafael Machado. Agora sim, tá valendo a sexta etapa da Fenalva GT3. Belos bólidos da categoria GT3 acelerando em altíssima velocidade. E você acompanha com exclusividade aqui na XMTV. Aparentemente ali tudo tranquilo. Só que o Rafael já se complicou ali, hein? Já se complicou porque tem líder novo na parada e tem acidente lá atrás, hein? Tem acidente lá atrás, se eu não me engano, acho que foi ali. Um Carrara, ele acabou se complicando. E olha, o Rafael acabou perdendo a primeira colocação já na largada. Os pilotos vêm ali já acelerando com força total, hein? Spiker AB tem dois carros ali nas cinco primeiras colocações. Olha o Rafael Camilo ali também. Deu uma pisada fora da grama, mas não se complicou tanto. E olha o Rafael Machado de novo. Já veio ali para recuperar a primeira colocação. Rafael Machado assume a ponta novamente nos primeiros minutos de corrida. Vamos ver no replay que o Rafael Machado aprontou ali para cima do Pedro de Oliveira. Ó. No replay ali botou por dentro. O Pedro de Oliveira tentou sair mais forte ali, mas o Rafael manteve a linha ali, se segurou bem. Só que agora ele já vem tomando pressão de novo. Pedro de Oliveira vem chegando. Bololô também nas primeiras colocações ali. O pessoal tá se pegando, tá disputando pra valer ali as primeiras colocações. Olha o Nuvem Negra ali passando pra fora. Foi Emerson Silva. Jonathan Andrade vem logo ali atrás dele. Belas brigas aí nas primeiras posições, nesses primeiros instantes de corrida. Por enquanto nada de chuva, pista seca. Vamos acompanhar e ver se ao longo do campeonato vai, ao longo da etapa vai ter chuva. Aí as primeiras brigas aí desses 50 minutos de corrida. GT3 ali acelerando em altíssima velocidade. Bem interessante a briga. E olha, o Pedro de Oliveira já assumiu a ponta de novo, hein? Pedro de Oliveira tá com todo aquele lastro. Aí chegou um carro da Raptors também, o André Roque já vem chegando ali também. Já vem chegando ali, vamos ver. Ai, tá tudo confuso. E olha o Marcos Rezende, hein? Marcos Rezende veio ali com tudo também. Conseguiu fazer a ultrapassagem ali pra cima do André Roque. Enquanto esse Pedro de Oliveira, dono da volta mais rápida ali, 2:20.420. Qual será a estratégia do Pedro de Oliveira, hein? Pedro de Oliveira, inclusive, durante a transmissão, a gente vai passar. Vai passar aí a tabela de laço, como anda aí o lastramento dos pilotos já na sexta etapa. Pedro de Oliveira vem se mantendo muito bem na ponta. Piloto tá com uma barbaridade de laço, tá conseguindo ali se manter na primeira colocação, hein? Um giro aí nas demais posições. Olha, tem um carro da SDR ali também nas primeiras colocações. Já tem um pelotão ali que tá um pouquinho mais para trás. Tem briga também lá atrás, hein? Vamos acompanhar. Se não me engano, a 11ª colocação, Guilherme Martin já vem sofrendo uma pressão do Jonathan Andrade, hein? Jonathan Andrade que pediu aí com exclusividade ao Varenga, ponha na transmissão. Então, estamos mostrando aí a disputa do Jonathan pra cima do Guilherme Martin. Ai. Quase ali se complicaram, hein? Bem ali em disputa. Jonathan parece estar com um ping ali um pouquinho alto. Briga aí valendo a 11ª colocação. É Corvette contra a Nissan, hein? Vamos acompanhar que a disputa tá quente. Jonathan vem tentando ali colocar a pressão em cima do Guilherme. Vamos pegar a câmera traseira aqui do carro dele. O detalhe é o Jonathan. Olha como o Jonathan chega tentando ali passar o Guilherme, hein? O Guilherme Martins com o piloto argentino vem representando aí no break-in. Passando agora 42:29 de encerramento. E lá vem o Jonathan para tentar fazer outra passagem. E chegou de novo. O Guilherme vem se defendendo. Agora colocou ali por dentro e fez outra passagem.
assume Jonathan Andrade agora a 11ª colocação e você acompanha no replay em HD do Extreme TV. No detalhe, ó, no decidão ali, Guilherme veio fazendo a linha, ó. Jonathan mergulhou por dentro ali, fez uma belíssima ultrapassagem. Piloto da Nuvem Negra que tem como seu parceiro Emerson Silva. Natália Kim vem aí trazendo a SDRB pela 12ª colocação. O Emerson Silva já vem aí trazendo o carro para box, possivelmente ali acabou tendo algum problema. Ai, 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 olha o carro do Carrara. O Carrara teve problema também, hein? Teve problema, já vem trazendo para box. Já tivemos o primeiro abandono da noite, o Daniel abandonou aí na volta zero. O Emerson Silva também pela 13ª acabou de abandonar, possivelmente acabou tendo ali algum problema. E vamos voltar para a primeira colocação, que tá interessante, hein? Pedro de Oliveira com 165 quilos de laço na lomba ali, tá se mantendo bem na primeira colocação. Na segunda colocação, olha, Spike gravei muito bem, hein? Spike gravei muito bem nessa noite de hoje, ó, trazendo Rafael Machado e Marcos Rezende aí pela 3ª colocação. Na 4ª colocação, o Rock já um pouquinho mais para trás. 5ª colocação, o Dino também, piloto aí da Raptors. Então, um carro da Sinister, 2 da Spike Aravei, 2 da Raptors aí fazendo top 5. Rafael Camilo vem pela 6ª colocação, o Weber Santos, piloto aí da Sinister B, vem pela 7ª colocação. O único piloto aí também conduzindo a sua Audi TT. E olha na 8ª colocação, Felipe Gregório ali vem, vinha tomando uma pressão no Juturazzi. Jonathan já, com isso, já o 9º colocado, hein? Vinha ali pela 11ª colocação. E olha lá atrás, hein? Agora o Guilherme Martin contra o Juturazzi. O Gil acabou se complicando ali um pouquinho. Parece que tá um pouquinho mais lento ali. Talvez esteja ali com algum problema, porque o Martin já vem abrindo relativamente ali em relação a ele. Vamos na 5ª colocação. Rafael Camilo, 5º colocado. Rafael Camilo, 5º colocado. Talvez algum piloto ali parou no box, se não me engano, para Marcos Rezende. Ele vai tentar agora partir para cima do Dino, que é o 4º colocado, hein? Vamos ver se o Rafael vai conseguir. Robert Santos vem chegando ali para a festa também. Vamos no onboard ali. O Rafael Camilo já fez outra passagem para cima ali do Dino, possivelmente o Lastro, com exceção ali do Pedro de Oliveira, que está na liderança, deve estar fazendo ali talvez uma diferencinha bem razoável, porque em determinados pontos ali da pista alguns pilotos não estão encontrando dificuldade para fazer ultrapassagem. E o Dino vem chegando ali para cima do Rafael Camilo, botou por fora, tentou sair mais lançado. E agora o Uber chegou, hein? O Uber chegou. Vamos acompanhar carro do Albert, a disputa aí dessas três posições, sexta, quinta e quarta colocações, hein? Vamos acompanhar, que tá bacana de ver. Simbora acompanhar. 38 minutos e 35 no final, 22 horas e 15 minutos no horário de Brasília. Essa é a sexta etapa da final do GT3. E olha o Albert Santos ali fazendo uma catimba, foi pra lá, foi pra cá e já fez a ultrapassagem. Fez uma ultrapassagem, mas tá com meio carro. Vamos ver. O Dino ali vem tentando colocar uma pressão, mas o motor ali da Audi falou bem mais alto na disputa. E agora o Weber vem aí pra 5ª colocação. Agora o próximo que ele vai tentar pegar aí é o Rafael Camilo, que vem pela 4ª, hein? Belíssimas disputas aí nas primeiras colocações. Tá bacana de acompanhar. Vocês estão acompanhando em HD na Extreme TV a 6ª etapa da FENAVO GT3, diretamente do circuito virtual de Vitus Park. Seu oferecimento SaveNet Informática, Grupo Terra Negócios Imobiliários, No Break Team, equipe de automobilismo virtual. Esses são os apoiadores da
Fenavo na categoria de tênis. Trinta e seis minutos e 20 para o encerramento, 5 voltas completadas e o líder continua sendo o Pedro de Oliveira. Vem andando muito bem nessas primeiras voltas, o piloto da Sinister Team, hein? Vamos aproveitar aí, dar um giro nas posições. Ó, agora o segundo colocado é o piloto André Roque, terceiro colocado é o piloto Albert Santos, na quarta colocação vem o piloto Adriano Dino. E a gente acabou tendo uma baixa relativamente importante, hein? Rafael Machado, piloto da Spyker AV, acabou abandonando aí na volta de número 5. Talvez aqui no chat de transmissão a gente consiga saber melhor o que, que aconteceu. Até se o pessoal puder me informar aqui, peço, me informa aqui o que aconteceu com o Rafael Machado. Até se o Rafael Machado quiser vir aqui na cabine de transmissão bater um papo com a gente, fique à vontade, Rafael. Bate um papel aqui com a gente, conta o que aconteceu aí, que acabou ocasionando aí o seu abandono. Décimo colocado. Agora já vai alterar aqui pra mim. Enquanto isso, Carrara vindo aí pela 11ª colocação. Agora sim, recebi as informações aqui sobre o Rafael Machado. O problema dele foi exatamente problemas de internet. Então, internet infelizmente é um fator externo que não cabe a nós, né, pilotos. Eu também sou piloto virtual e já sofri desse problema também, infelizmente. É uma questão que a gente não tenha algo que a gente possa fazer e também não avisa quando vai acontecer. Então, nosso abraço aí ao Rafael Machado, desejando aí mais sorte nas próximas etapas. Então, vamos passar aí para o nosso telespectador como anda a classificação do campeonato. Então, ó, Pedro de Oliveira, piloto da Sinister, vem pela primeira colocação com 236 pontos e 165 quilos de lastro. O Felipe Gregório, vou passando e vou colocando os pilotos aí na transmissão. Segundo colocado no campeonato é esse que aparece na telinha para vocês. Felipe Gregório, ele tá com 196 pontos na classificação e 130 quilos de lastro. Terceiro colocado é o piloto Adriano Dino, piloto aí da Raptor Steam, com 174 pontos, carregando 100 quilos de lastro. Na quarta colocação vem o André Roque, aí no momento é o segundo colocado, tá com 172 pontos e 85 quilos de lastro. Na quinta colocação, que já abandonou, vou colocar aqui o carro do Rafael Machado, vem aí com 162 pontos e 110 quilos de lastro. O Emerson Silva é o sexto colocado. Deixa eu ver se eu consigo. Olha o Rafael Camilo. Acidente com o Rafael Camilo. Vamos ver o que aconteceu. Vamos ver se a gente consegue pegar o replay aqui na tele da Exim TV. Parece que deu ali uma pisada na grama. E olha, em slow motion aqui, câmera lenta da Exim TV, ele perdeu o carro ali na curva de alta e aí acabou rodando. E com isso, teve que esperar o pessoal
passar ali pra poder retornar a pista com segurança. Então, deixa eu localizar aqui o Emerson Silva. Ah, o Emerson Silva já abandonou também. O Emerson Silva é o sexto colocado com 132,85 de lastro. Rafael Camilo é o sétimo colocado, que é o piloto que acabou tendo problemas e rodou. Agora está na sétima colocação. Então, o Rafael Camilo está com 110,45 de lastro. O Albert Santos, que é o terceiro colocado piloto da Sincer B, na classificação está com 110 pontos também, assim como o Rafael, 45 quilos de lastro. O Daniel é o nono colocado no campeonato. Deixa eu localizar aqui o carro do Daniel. Ah, o Daniel já abandonou também. Daniel é esse carro que aparece para vocês, a Mercedes SLS. Tá aí na nona colocação com 79,0 quilos de lastro. E fechando aí o top 10, o piloto da No Break Team, Luiz Carrara, vem aí com 78 pontos e 0 kg de laço. O Carrara andou tendo algum problema, bateu muito forte ali, já teve que levar pra box aí logo no começo e agora vem fazendo eco ele e tentando se recuperar. Na classificação por equipes, a Sinister Racing Team está na primeira colocação com 432 pontos. Na segunda colocação está a Raptor Team, que corre com a Ferrari F458. Está com 346 pontos. A Spyker AV com o Porsche 997 está na terceira colocação com 223 pontos. A nuvem negra, que vem aí trazendo a Nissan, tá na quarta com 176. Cinco primeiros, fechando aí a escuderia SDR com a Mercedes SLS com 126 pontos. Então, classificação aí atualizadíssima em primeira mão para você que nos acompanha. Tem piloto no box, tem o Albert Santos aí parando no box. O Albert aqui no momento vem agora pela sétima colocação. Rafael Camilo vem chegando ali pra box também. Só que parece ali que eles estão no mesmo box. Vem saindo agora o Albert. O Rafael já ficou ali. Então, já retornando aí a pista. Ai, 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 deu uma pegada ali. E olha o Marcos Rezende fazendo a volta mais rápida em 2:16.360. O Marcos Rezende, que é o 12º colocado, só que ele tá um pouquinho mais para trás porque ele já fez a sua parada. Jonathan Andrade também fazendo sua parada aí no pit stop. Vai dar uma acertadinha aí no carro. Então, o detalhe aí, piloto da equipe Nuvem Negra, logo ali mais atrás, carro do seu companheiro Emerson Silva, que já abandonou nessa noite de hoje. Marcos Rezende aí, que é o dono da volta mais rápida no momento, que é 2:16.360, ó, líder, que é o piloto André Roque, que vem parando aí pra box nesse exato momento, ó. Tinha virado sua melhor volta em 2:17.067. Agora a gente tem o novo líder, que é o piloto Adriano Dino, que também não fez a sua parada ainda. O André Roque continua aí parado nos boxes. Guilherme Martin, Plotena, que também não fez a sua parada, vem aí pela segunda colocação, vem com o Corvetão de número 11. Vamos aproveitar aí que o Martin ainda não parou, vamos dar um passeio on board aí com esse belo Corvetão, único bólido aí
representado pela No Break Team B. Então, Extreme TV, seu mundo sem limites. Aí, volta on board com o piloto Guilherme Martins. Agora ele vem ali trazendo o carro para box também. Atualizando informações aqui para o telespectador que nos acompanha. Recebi uma mensagem aqui do Daniel, que é o piloto e piloto da escuderia SDR, dizendo aqui que ele lamenta o abandono dele, dizendo aí que o motivo da queda, o abandono dele na corrida, assim também como o Rafael Machado, foi a internet. Não sei, aqui parece que acho que a internet para todos não tá muito boa hoje, então pode ser aí um problema meio generalizado. Então uma pena aí lamentar também o abandono do Daniel, que vinha ali até bem aí nas primeiras colocações, mas como a gente falou aqui, coisas que acontecem, ossos do ofício, infelizmente detalhes aí que não tá na nossa alçada poder resolver. Então, simbora pra corrida, a gente já passou aí da metade da corrida nessa noite de hoje, restando agora 24 minutos e 15 pro encerramento. O líder no momento é o Pedro de Oliveira, bem, parece estar um pouquinho alto ali. O carro dele tá numa posição ali meio, agora parece que já normalizou, talvez aí uma pequena instabilidade do servidor. Na segunda colocação vem o piloto André Roque. O André Roque, ele vem ali 4.3 atrás do líder. O Albert Santos vem trazendo aí sua Audi TT na terceira colocação. Inclusive, o Albert já tá merecendo um pódio aí, com certeza, faz tempo. Até pessoal que tá acompanhando a nossa transmissão aí na cabine, talvez aí deva concordar que o Albert começou a temporada fazendo umas boas corridas, mas andou tendo muita sorte e tá um pouquinho mais para trás na tabela. Mas é um piloto também que pilota aí muito bem. Vamos ver, torcer para que tudo dê certo, ele possa pegar um pódio aí nessa noite de hoje. Quarta colocação concorrente aí do seu parceiro de equipe ao título, Felipe Gregório, vem trazendo aí seu Ford GT na quarta colocação. Quinta colocação, fechando cinco primeiros aí, o Dino, trazendo aí a Raptors também entre os cinco primeiros. No começo da corrida, a gente tinha o Felipe, o Pedro de Oliveira na primeira colocação, e olha o André Roque, 2.16 203, hein? Tá tirando a vantagem agora do Pedro de Oliveira. Pode ser que o Pedro agora esteja sofrendo com o lastro aí em questão de desgaste de pneus. Vamos acompanhar.
Logo no começo da corrida a gente tinha ali o Pedro de Oliveira trazendo a Sinister na ponta, o Rafael Machado e o Marcos Rezende na segunda e terceira colocações, e quarto e quinto o André Roque e o Adriano Dino. Agora mudou um pouquinho aí o Marcos Rezende, por exemplo, agora ele tá ali na 11ª colocação, mas andou muito bem ali no começo pelo piloto da Spyker AV. 21 minutos pro final, vocês estão acompanhando na telinha da Xtreme TV em HD, a sexta etapa da Fenalva GT3, que tem o oferecimento SaveNet Informática, Grupo Terra, Negócios Imobiliários, e No Break Team, equipe de automobilismo virtual. Então aí, os apoiadores da Fenalva na categoria GT3. No momento a gente não tem nenhuma disputa em andamento, só ficar ali meio de olho na primeira colocação, porque o Pedro de Oliveira vem aí trazendo o seu Ford GT na primeira colocação, só que o Rock vem tentando ali andar mais forte, ó. Por exemplo, na última volta o André virou 2:16.203, foi a sua volta mais rápida, enquanto o Pedro virou 1:17.207, tirou um segundo da última volta, e essa diferença já caiu ali para 2,5 segundos, hein? Tá voando baixo ali o André Roque com a sua Ferrari F458 Itália, tá tentando buscar aí a primeira colocação. Vamos acompanhar aqui na TV da Xtreme TV, 22:33 no horário de Brasília, transmissão em dose dupla hoje aqui nessa noite de 1º de abril de 2013. Vocês acompanham aqui no canal 2 a sexta etapa da Fenalva GT3, aqui direto aí do circuito virtual de Vitus Park, e no canal 1 vocês acompanham o Bruno Mali transmitindo a alta velocidade virtual na categoria esporte, direto de Hermanos Rodrigues. E olha o André Roque, meu amigo, tá chegando perigosamente no Pedro de Oliveira, hein? Vamos acompanhar aqui. Vamos ter disputa valendo a primeira colocação, hein? Tem pessoal parando, fazendo parada nos boxes. Não, já são os pilotos ali que abandonaram. No momento a gente tem aí Marcos Rezende, parece que abandonou também. Marcos Rezende acabou de abandonar agora na duas voltas atrás, uma volta de número 10. Então, Jantas Andrade aí, que vem inclusive trazendo seu carro para a box, é o 11º colocado. O Natan, olha, o Natan deu um pulo ali na zebra, camarada. Gil Turazzi vem aí pela 9ª colocação. Camilo vem pelo 8º. Camilo acabou dando uma erradinha ali, rodou na curva. Carrara vem fazendo aí sua parada nesse exato momento também, ó. Carrara tá carro de número 29. Martim vem aí muito bem na sexta colocação. Vamos ver se eles vão fazer mais uma parada. Bem provável que eles façam mais uma parada. Quinta colocação, Adriano Dino. Na quarta, Felipe Gregório. Terceira colocação, piloto Elber Santos. Na segunda, o Roque, que já praticamente chegou ali no Pedro, hein? A diferença entre os dois está na casa de um segundo. Vamos acompanhar, porque vai ter briga boa e valendo a primeira colocação. Vamos ver a última volta agora do Rock, foi 2:16.611, enquanto a do Pedro foi 2:18.241, hein? Vamos acompanhar, porque tá bom de ver a briga aqui. Carrara vai ali no detalhe, saindo do box, ó. Aquele saiu já bem mais um pouquinho ali para trás dos demais. Então, vamos acompanhar. O André Rock vem aí batalhando pela primeira colocação. Vem ali tentando buscar a primeira colocação, vem com a sua Ferrari, agora não tem mais diferença. Agora já tá no visual. Tá no visual, vamos acompanhar que tá boa a disputa. Tá boa a disputa aí, valendo a primeira colocação. Olha o Pedro ali como travou roda.
Pedro também vem tentando ali tirar leite de pedra, porque ele tá com 165 quilos de lastro. E o Rock chegou, hein? Agora ele vai tentar ali desenhar a ultrapassagem pra cima do Pedro. Vamos acompanhar. Vitus Park é um circuito bem sinuoso, mas ao mesmo tempo tem muitas curvas ali de alta. O Lô tem que tomar muito cuidado pra não cometer erros, hein? Vamos acompanhar. Apontou na curva. Tentou ali um mergulho por dentro. Pedro vem se defendendo. E vem para ataque o André Roque. Já vem ali para cima do Pedro de Oliveira. Vamos acompanhar da câmera traseira do carro do Pedro. A gente consegue até uma dimensão maior. Já pulou ali na zebra. Vem que vem que vem. E quer fazer outra passagem com o André Roque. 16 minutos e 18 para o final. Mergulhou por dentro, se tocaram ali, quase que houve um acidente. Vamos acompanhar no replay, quase deu problema ali para os dois, hein? Vamos acompanhar o replay aqui da XMTV. O Rock chegou ali, tentou dar um mergulho na curva, ó. Mergulhou, se estranhou ali, travaram o roda, quase que deu problema. Agora a gente volta ao vivo aí novamente. Volta de número 14, a diferença entre os dois ali é de 4 décimos de segundo. É notável ali a diferença que tanto um como o outro tem na reaceleração, inclusive por conta, né, do próprio laço. Mas o Pedro vem se defendendo e o Rock ali com muita competência também. Vem só esperando o momento certo aí de tentar fazer ultrapassagem. Já embutiu, hein? Já embutiu. Vai colocar de lado. Vai ou não vai? Vai ou não vai? Vamos acompanhar. Recolheu o carro ali para evitar o acidente. Vem chegando de novo o Rock. Pedro vem se defendendo como pode. O bicho tá pegando aqui na primeira colocação. Vamos acompanhar. Câmera traseira aqui. Câmera traseira aqui no carro do Rock. Agora chegou, hein? Chegou, tentou de novo, não conseguiu. O Rock tá tentando aqui desenhar. O Pedro vem se defendendo muito bem. Agora vai, não vai. Vamos acompanhar. Enquanto não sai a ultrapassagem, a gente não tira a câmera daqui de trás. E na reta, força total. Botou de lado, vai tentar sair mais forte, hein? Vai tentar sair mais forte. E agora? Se tocaram. Pedro foi pra fora e continua a briga. E o André Roque nada de conseguir ultrapassar. O Pedro vem se defendendo. 14 minutos pro final. Os pilotos devem vir pra mais um pit stop. E vamos acompanhar de novo. O André Roque tá tentando fazer ultrapassagem. Pedro vem se defendendo. Ele já vem travando belas disputas ao longo do campeonato. Essa é a sexta etapa da Fenavo GT3, direto do circuito de Vitus Park. E lá vem o Rock de novo. Pedro vem por dentro, o Rock por fora. Vai tentar sair mais lançado. Pegou a zebra, balançou. Fez uma catimba ali, não conseguiu. Vai apontar ali na curva de alta. E o Pedro foi pra box. Agora o André Rock é o líder, hein? Vamos acompanhar o tempo do pit stop do Pedro, que pode ser vital para esse fim de corrida, porque o Pedro vem para a parada, com certeza não para mais. O Rock, se parar, vai parar na última volta. Então o fator determinante vai ser exatamente o tempo de pit stop, hein? Vamos acompanhar. Enquanto isso, o Rock vai ter que voar baixo agora para ganhar tempo, hein? Enquanto isso, a gente vai com o Rock. Já a gente acompanha aí tempo do pit stop do Pedro. Albert Santos vem se mantendo muito bem pela terceira colocação, inclusive já recolhendo para box também. Vem aí para fazer mais uma parada. Parece que o box ali até relativamente longo. Gregório também ainda não parou. Pedro continua no box, hein? Já vem entrando ali na casa de 40. Vamos marcar, ó, 43.493 a parada do Pedro, hein? Agora vamos ficar de olho no Rock para ver se ele vai parar, hein?
12 minutos e 9 para o encerramento. Vamos ver se ele vai trazer para a box ou se ele vai abrir mais uma volta, hein? Volta de número 15. Liderou o piloto André Roque. Ai, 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 ai. Pode ter custado caro pro André Roque esse erro, hein? E nada de parar nos boxes. E vem embora de novo. Apesar que ali não era trecho de entrada dos boxes. Vamos acompanhar aqui. 11 minutos e 34 pro final. O Pedro já parou. Vem na quarta colocação. Ele vem 57 segundos atrás do primeiro colocado, que é o Roque, hein? Esse errinho do Roque pode ter custado caro. Vamos ver se ele vai parar. Se ele não vai parar. O Elber e o Pedro já pararam. Então, vamos acompanhar. Rasgou direto, nada de parada para o André Roque. Abrindo aí a volta de número 16. 22 horas e 42 minutos no horário de Brasília. Essa é a sexta etapa, campeonato já em reta final da Fenalva GT3, que tem o oferecimento no Break Team, equipe de automobilismo virtual, SaveNet Informática, Grupo Terra, Negócios Imobiliários. Esses são os apoiadores da Fenalva na categoria GT3. Uma ótima noite a todos que estão nos acompanhando aqui na Tenenda XMTV em HD. Noite de transmissão em dose dupla. No canal 1 vocês acompanham o Bruno Mali narrando a alta velocidade virtual na categoria esporte, direto aí do circuito de Hermanos Rodrigues. Aqui no canal 2, na companhia de Fernando Varenga, vocês vão acompanhando aí esse belíssimo pega entre o Felipe e o Adriano, hein? Felipe não, Pedro. Pedro e Adriano. Pedro já tem uma parada mais ali que o Adriano Dino, já não tomou conhecimento e fez ultrapassagem. Pedro agora terceiro colocado, o Roque nada de parada, Gregório também nada de parada, 9 minutos pro final. Vamos acompanhar aqui com uma certa expectativa, porque a gente nunca, desde a primeira etapa aí do campeonato, a gente nunca sabe qual vai ser aí a estratégia dos pilotos em relação a uma ou duas paradas que a gente viu aí. Ao longo do campeonato todo foram sempre aí duas paradas, ó. E o Roque vem parando agora, hein? Então, o tempo de parada do Gregório foi, do Pedro de Oliveira, foi 43,4 segundos, hein? Agora vamos acompanhar o tempo do Roque. O Gregório, vamos acompanhar aqui, ver se ele vai fazer a parada dele. O Pedro vem aí pela terceira colocação, então vamos acompanhar a parada do Roque. O cronômetro tá correndo. Vamos acompanhar, ver qual vai ser aí o desfecho. Cronômetro correndo. Gregório vem trazendo pra box, ó. Pedro de Oliveira vem na terceira, hein? Agora é a hora do veredito final. 28, 30 segundos. Vai sair. Pedro de Oliveira apontou na reta. O Roque vem saindo. E agora? Vamos ver, ó. Vem rasgando na reta. Pedro de Oliveira rasgou na reta. O Roque vai saindo. Voltou na frente o Roque. Roque voltou ali milimetricamente à frente do Pedro de Oliveira. Só que agora é questão. E pneu, não consegui pegar ali o tempo total de parada do Roque. Agora a gente vai ter que ver como vai ser esse final, hein? Porque 7 minutos e 18, tudo indica que a gente deva ter mais 3 ou 4 voltas, hein? Agora
é acompanhar no cronômetro aqui, ver como vai ser o ritmo de um e de outro. Mas o Rock, ele mesmo com aquele errinho que ele cometeu na volta que o Pedro de Oliveira parou, ele conseguiu ali voltar na primeira colocação e agora vai tentar sustentar. Vamos acompanhar, tá bem interessante. Na realidade, esse campeonato tá muito bom, porque a gente nunca sabe aí o que os pilotos bolam de estratégia. Então a gente, tanto eu que tô narrando, como o pessoal que tá assistindo aí também, sempre fica essa incógnita, quem vai ganhar, quem vai parar uma vez, quem vai parar duas. Tá bem bacana de ver, uma pena aí que esse campeonato já tá entrando na reta final, porque são seis, estamos na sexta etapa, resta aí mais duas etapas, então campeonato aí já entrando na reta final. Inclusive, como a gente passou aqui ao vivo na Telenor Extreme TV, o Pedro de Oliveira tá se encaminhando muito bem aí para o título dessa temporada. O Rock aí já tem duas vitórias na temporada. Se conseguir aí se manter bem, vem se encaminhando para mais uma vitória, que seria aí a terceira, igualando o número de vitórias aí do Pedro de Oliveira. Bem bacana de ver. Então vamos aproveitar esses minutinhos finais aí, vocês vão dar um passeio on board da Ferrari F458 do piloto André Rock. Extreme TV, o seu mundo sem limites. Aí ó, inclusive fez a volta mais rápida, 2:14.404, meu camarada. Tá voando baixo, André Rock. Vem se encaminhando para mais uma vitória, restando 3 minutos pro final. Vamos ter mais duas voltas, hein? Pedro de Oliveira vem se encaminhando para um ótimo resultado também. E na terceira vem o Dino, hein? O Ober fez a segunda parada, só que o Guilherme, nem o Guilherme nem o Dino pararam duas, eles pararam só uma. Com isso, acabaram deixando o Elber ali na quinta colocação, ó. Martinho vem pela quarta colocação, vem surpreendendo aí o Guilherme. Martinho teve um carro ali da SD lá pra trás, vamos ver quem foi, ó. O Nathan acabou tendo um problema ali, vem voltando agora. Vem saindo ali, vem voltando, enquanto vem passando o Elber aí. Tá interessante ali na quinta, hein? Na quinta o Felipe Gregório vem bem perto ali. Talvez ali vai tentar alguma coisa
pra cima do Albert Santos, que vem na quinta. Vamos ver se o Dino, que vem na terceira, e o Guilherme Martins, que vem na quarta, vão parar, hein? Porque até o momento, pra mim aqui, fizeram somente uma parada. 1 minuto 59 pro final, hein? 19 voltas completadas, o líder piloto da Raptor Sim, André Roque. Rafael Camilo abandonou na volta de número 18, hein? Vamos ver se o Rafael teve algum problema, se foi algum problema pelo estado que tá o carro aqui, provavelmente algum problema de avaria. Isso quer dizer que foi algum acidente. Vamos na sexta colocação, porque o bicho tá pegando. Lá na frente, o André Roque já abriu 9 segundos em relação ao segundo colocado. Tá fazendo um final de corrida espetacular o piloto André Roque. Vindo aí para se encaminhar para a terceira vitória no campeonato, igualar o número de vitórias aí com o Pedro de Oliveira. Olha o Albert ali, acabou cometendo erro. Vamos pegar no replay, o Albert acabou ali tendo problema, cometeu erro. Vamos ver o que aconteceu aqui com o Albert, hein? Na curva ali, fez o contorno da curva. Ai, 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 pegou um trecho, olha. O muro ali bem ali na saída da curva, exatamente que até... De forma meio proposital ali, que é onde os pontos saem ali e podem abusar ou não da saída da curva. Então, vamos voltar com o líder. 19 segundos para o encerramento. Corrida deve acabar nessa volta, volta de número 20. Vamos ter tema da vitória para André Roque pela terceira vez no campeonato, para se igualar ao Pedro de Oliveira em número de vitórias. E aí também para entrar na briga pelo título. Restando agora 12 etapas. E agora o cronômetro zerou. Cronômetro zerou. O André Roque vem ali trazendo o seu carro no segundo setor. Vem trazendo na ponta dos dedos. 50 minutos de corrida completada. Pedro de Oliveira é o segundo colocado. Guilherme Martins é o terceiro. Guilherme Martins vem para fechar no pódio pela primeira vez no campeonato. Vem andando muito bem com a Corvette Guilherme Martins. Felipe Gregório vem chegando. Tá chegando, mas deve conseguir terminar nessa volta o Martim. Tá muito próximo ali do pódio. Vamos pra primeira colocação. O Roque agora já vem apontando no último setor. Cronômetro zerado. São os últimos instantes. Campeonato reta final na GT3. Muito bacana de ver. Muito disputado. E lá vem André Roque. Piloto da Raptor Sim, carro de número 8. Vem na penúltima curva. Agora é só mais uma pra direita. Vai apontar na reta. Vai comemorar. Vai cruzar a linha de chegada. Terceira vitória na temporada. Vem piscando o farol. Vem pra vencer, André Roque. Vem pra vencer a terceira na temporada do piloto da Raptor Sim. Entrar na luta pelo título. Bela vitória do piloto André Roque da Raptors. Fechando na segunda colocação o piloto Pedro de Oliveira e manter cada vez mais viva a esperança do título. E fechando a terceira colocação o piloto Felipe Gregório, porque o Martin teve algum problema aqui e constou como abandono. Dois carros assim certinho, fechando aí com chave de ouro. Agora sim, o Gregório já vem apontando ali na reta. E aí, fechando na terceira colocação. Quarto colocado vem pra cruzar também. Ainda não completou. Vem pra cruzar o piloto Albert Santos. Quinta colocação. Dina ali. Talvez problema de combustível, hein? Carrara vem trazendo aí também o seu carro na sexta colocação. E assim cruzar a linha de chegada. Belo resultado pra André Roque. Mais uma vitória na temporada. Veio pra vencer e pra mostrar que tá vivo no campeonato. Cronômetro zerado, etapa encerrada. 22 horas e 56 minutos no horário de Brasília. Vocês acompanharam aí a sexta etapa da categoria GT3
da FENAVO, que tem o oferecimento SaveNet Informática, Grupo Terra Negócios Imobiliários, No Break Team, equipe de automobilismo virtual. Esses são os apoiadores da FENAVO aí na categoria GT3. Então, os carros aí vindo pra boxe, etapa já encerrada, mais uma vitória do piloto André Rock. Fez as últimas voltas ali, foram bem decisivas para quem encaminhasse aí essa vitória. Vamos ver quem mais são os únicos dois pilotos aí que estão na pista. Então, no detalhe aí, vocês vão de carona com o carro do vencedor dessa noite, piloto André Rock da Raptor Steam. Aí então, vamos aguardar alguns instantes aqui. A gente normalmente aguarda o servidor dar uma restartada para que aí a gente possa sim dar início à entrevista coletiva com os três primeiros colocados. h 58 horário de Brasília, vocês estão acompanharam aqui na telinha da XM TV a sexta etapa da categoria GT3 da Liga FENAVO. Os belos bólidos aí da categoria GT3 aceleraram muito forte aqui no circuito virtual de Vitus Park. Lembrar aí que já daqui a 7 dias a GT3 volta novamente para sua penúltima etapa, no dia 8/4, direto aí do belíssimo circuito também, grande palco não só do automobilismo virtual, mas também do automobilismo real, que é o circuito de Laguna Seca. Então, fica aí desde já o convite. E fechando aí o campeonato no dia 15/3/2013, a etapa de Solitude vai ser uma corrida aí com 1 hora de duração e pontuação dobrada. Então, já vamos aqui preparando os carros para a gente dar início aí à entrevista coletiva com os três primeiros colocados. Então, circuito suíço de Vitus Park, encerrando aí a sexta etapa da FENAVO GT3. Então, vamos começando ajeitando aqui o carro dos três primeiros colocados. Então, primeiro que eu vou localizar aqui, deixa eu ver se eu localizei certo. Agora sim, tô terminando de ajeitar aqui só pra mostrar aí na telinha da XM TV pra você que nos acompanha. Agora sim, vamos então dar início à nossa entrevista coletiva, começando pelo terceiro colocado, piloto da Sinister, carro de número 77, piloto Pedro Gregório, Felipe Gregório. Boa noite, Felipe, parabéns pela terceira colocação. Belo resultado, cada vez mais aí trazendo a Sinister pro título de construtores e também tentando aí fazer o possível para encostar nessa briga aí com o Pedro de Oliveira pelo título. Boa noite, espaço é todo seu. Boa noite, Alvarenga, boa noite a todos aí que nos assistiram, né? É, Pedro Gregório é engraçado. Eu troco o nome acontece. Geralmente. Acontece. Mas sobre a minha corrida, né? É, como o pessoal deu pra perceber, meu tempo de qualify, né? Era bem decepcionante, né? Eu não esperava muita coisa dessa corrida. Mas acabou acontecendo vários incidentes aí durante a prova. E de certa forma acabou beneficiando aí com o ganho de posições. Eu acho que a estratégia, né? Apesar de eu ter cometido alguns erros, a estratégia de boxe acabou favorecendo no final. Tem a pneu me favorecendo ali para alcançar um pouco mais o pessoal. Já tava com o equipamento mais desgastado, né?
Mas, de certa forma aí, eu não esperava um resultado desse. Fico satisfeito aí com... Devido a tudo que aconteceu aí nos treinos aí. E o meu desempenho de um modo geral, achei bem, bem satisfatório. E parabéns aí pro André Roque aí, por mais uma vitória. Pedro também se mostrou bastante constante aí durante o campeonato. Então a tendência é que a disputa fique entre esses dois mesmo. E que vença o melhor. Aí então, relatos do terceiro colocado dessa noite, piloto Felipe Gregório da Sinister Team, carro de número 77 aí na telinha da XM TV pra vocês. E agora, já com o carro aqui engatilhado na telinha da XM TV, Ferrari. Opa, perdão. Já errei o número aqui, o carro aqui, agora sim. Ford GT de número 70 aí pro segundo colocado, piloto Pedro de Oliveira, fechando aí na segunda colocação e com uma mãozinha aí cada vez mais perto na taça. Boa noite, Pedro, conta aí pra gente qual foi a influência do Lácio nessa pista aí e as expectativas para essas duas etapas aí, lembrando que a última etapa a pontuação é dobrada, então disputa aí com certeza vai ficar bem interessante no final. Boa noite, Alvarenga, boa noite a todo mundo que tá na cabine. É campeonato com lastro, campeonato ainda mais com última etapa com pontuação dobrada, é bem difícil de você poder falar alguma coisa antes assim, mesmo que tenha uma certa distância para os outros pilotos, mas assim, mais uma vez o Rock mostrou o melhor piloto aí da noite, mais uma vez o Rock mostrou que treinou, e eu não, sinceramente... No segundo tempo, a gente olha sempre pelo hot lap e a gente vê que o piloto mais rápido é sempre favorito para fazer a pole position. O Rock era o mais rápido. Então, a minha intenção era largar entre os 10 ali e eu já estava no lucro. E ali eu acabei acertando uma volta muito boa, que eu não tinha acertado nos treinos. E eu larguei na segunda colocação ali. Logo na primeira curva eu vi uma brecha ali. O Machado parece que ele veio para tangenciar, eu não sei se ele assustou mesmo porque eu tava longe. Ele abriu um pouquinho, eu falei, ah, eu vou aqui mesmo. Aí eu vim por dentro, fiz a ultrapassagem e ali eu fiquei, né? Infelizmente o Machado parece que perdeu a conexão. E aí tinha o Rock, cara. O Rock é impressionante, o quanto ele tirou, impressionante, é totalmente merecedor dessa vitória. E ali no final, na última parada, eu precisava arriscar, digamos assim, porque eu podia arriscar na troca de pneu ou na quantidade de combustível para ver se eu conseguia voltar na frente e tentar segurar o Rock, mas por outro lado eu tenho o campeonato, então eu mais vale um pássaro na mão que dois voando, né? Eu acho que é assim. Mas é isso aí, mas treinar para as próximas etapas. É isso aí, vamos lá. Muito feliz, mas um resultado positivíssimo. Se é que essa palavra existe. Mas é isso aí, valeu. Boa noite. Tá aí então, parabéns ao Pedro de Oliveira. No detalhe aí, em HD na telinha da XM TV, carro de número 70, fechou aí na segunda colocação e cada vez mais aí próximo do título nessa primeira temporada de 2013. E agora vamos posicionar aqui a Ferrari F458 do grande vencedor da noite, carro de número 8 aí que aparece para vocês. Piloto André Roque fez ali o pit stop duas ou três voltas, se eu não me engano, após o Pedro de Oliveira, e o ritmo ali nas três últimas voltas foi determinante aí para conseguir assegurar essa vitória, que a terceira vitória se iguala aí, inclusive com o Pedro de Oliveira, e também tá vivo aí na disputa pelo título. Parabéns, André. Conta aí pra gente na telinha da XM TV como que foram aí esses 50 anos de corrida e a expectativa aí em relação às duas últimas etapas do campeonato. Boa noite, Alvarenga. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Primeiramente, queria mandar um beijo pra minha esposa. Agradecer aí ao patrão Aquino, com a Adriana Vino, chefe de equipe da Raptors, o pessoal ali do Emerson Silva, da Nuvem Negra ali, que toda noite ali estão mandando box, ali batendo um papo ali,
divertindo. Bom, em relação à corrida, eu como não acertei uma boa volta na qualificação, acabei largando em terceiro, tive que fazer um primeiro sprint muito mais cuidadoso ali, se mantendo ali para ver qual era a estratégia dos dois primeiros ali, do Machado e do Pedro. Na primeira parada, eu já saí mais colado em virtude do Machado ter caído, a conexão saiu um pouco mais próximo do Pedro. Consegui tirar uma diferença de 4 segundos. E aí veio a estratégia. Já tinha treinado essa estratégia, vários tipos de estratégia. E a minha estratégia era, no final, nas últimas 3 voltas, colocar um soft e fazer o tempo de qualificação. Ou, se no caso na corrida eu estivesse na frente, abrir um pouco mais. Ou se eu estivesse atrás, tentar chegar no primeiro. E aí eu saí um segundo na frente dele ali com o pneu soft. Era só abrir diferença e manter o carro. E você vê que na última volta ali eu ainda. Quase errei ali, passei lá em cima da zebra lá, fui parar lá fora, quase que eu perco todo o trabalho, mas no final eu acabei sendo vencedor aí, parabéns aí o Felipe Gregório e o Pedro de Oliveira aí, com uma boa corrida também. Aí então, relatos do grande vencedor da noite, piloto André Roque, da Team Raptors, então, 23 horas e 7 minutos no horário de Brasília. A gente vai aí finalizando a transmissão da sexta etapa da Fenavo GT3, direto aí do circuito virtual de Vitus Park. A Fenavo GT3 volta daqui a 7 dias, então no dia 8 de abril de 2013, direto do circuito virtual de Laguna Seca. Então desde já fica o convite. E amanhã a gente retoma aí as transmissões da XM TV com a Liga Virtual Racers pela categoria GT3 também, direto aí do circuito de Road Atlanta nos Estados Unidos. Então, quem quiser acompanhar a XM TV durante a semana, só acompanhar a agenda, porque automobilismo virtual com certeza aqui nunca falta. E eu, Fernando Varenga, vou finalizando a transmissão aqui hoje. Desejo uma ótima noite aí a todos, que tenham uma ótima semana, muito automobilismo virtual na veia, e daqui 7 dias a gente volta com a Fenavo GT3. Uma ótima noite a todos. Fui!